Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como montar esse guarda-roupa aqui com porta de correr. Aí a primeira coisa que vocês vão precisar fazer é anotar as medidas dos papelões que você vai precisar recortar para montar essa peça aqui. Bom, agora que você já recortou todas as suas peças de papelão, você vai ter uma peça dessa daqui, que é a parte de trás do guarda-roupa, duas dessas, que é para a parte de cima e a parte de baixo. Duas dessas aqui, que são para as laterais do guarda-roupa, e duas dessas, que são as portas de correr. Essas peças aqui são para a parte do gaveteiro. Então, você vai ter duas dessa daqui, vai ter três desse tipo aqui, quatro dessas aqui quadradinhas e seis dessa daqui. Sendo que dessas aqui, eu separei duas e já fiz o corte aqui, que é para a gente encaixar o dedo para puxar a gaveta. Essas daqui são as duas partes da frente da gaveta. E também os palitos de churrasco que a gente vai usar durante a montagem aí. Agora, vamos começar. Bom, para fazer toda a colagem, eu vou usar a cola de silicone líquido, mas para papelão, qualquer tipo de cola vai pegar. Aí eu vou começar usando aqui essa parte de fundo. Essa marcação que eu fiz aqui, ó, é o formato do gaveteiro. Eu já risquei aqui para ficar mais fácil na hora que eu for fazer a colagem do gaveteiro. Se você quiser também já marcar, facilita pra caramba, viu? Bom, então vamos começar montando o primeiro guarda-roupa. Tô aqui com a base dele, a parte do fundo. Eu vou começar colando a parte de baixo e a parte de cima aqui do nosso guarda-roupa. Quando você for colar, você cola por cima aqui do papelão. Não assim, ó, por fora, sabe? Por cima dele. Aí, então, eu vou passar minha colinha aqui e colar na parte de baixo e na parte de cima. Bom, então vai ficar assim, nesse formato, depois de colar a parte de cima e a parte de baixo. Agora a gente vai pegar as duas laterais. Bom, vocês estão vendo que aqui na lateral eu já fiz duas marcações aqui, que são dos furinhos, onde a gente vai encaixar um palito de churrasco para ser o nosso cabideiro. Aí, na hora que você for fazer esse furinho aqui, você não faz ele muito no meio daqui da lateral, porque senão depois vai atrapalhar na hora que a gente for colocar as portas de correr, os palitos e tal. Você faz um pouquinho mais para trás. Aqui no meu, eu calculei no fundo 3 centímetros e fiz o furinho. Daqui de cima para baixo tem 2 centímetros. Então é isso. Depois que fizer essa marcação, você já pode fazer o furinho também. Aí você pode usar a ponta de um prego ou a ponta de uma tesoura fina até furar de forma com que caiba o palito. Aí depois disso a gente já pode colar aqui. Então os meus furos já estão prontos aqui. Já fiz com essa tesoura aqui. Agora sim, eu vou colar as laterais. O tamanho dela tá apropriado para que ela seja colada assim, ó, por dentro, tá? Do papelão e não assim por fora. Então agora é só colar aqui, essa desse lado e essa do lado de cá. Então depois de colar as laterais, a gente vai ter aqui, ó, esse formato como se fosse uma caixinha, virou uma caixa, né? Agora a gente vai colar as partes da gaveta. Então a gente vai começar com essa peça aqui mais comprida, que é a parte da lateral. E colar aqui, ó, na ponta de cá. Colei aqui a lateral. Agora a gente vai pegar as três peças da prateleira e vamos colar uma aqui, ó, na parte de baixo, uma na parte de cima e a outra aqui no meio. Com as três prateleiras coladas, a gente vai pegar agora o outro lado da lateral e colar aqui nessa parte. Agora a gente vai fazer as montagens das gavetas. Então, para cada uma delas, você vai precisar de três dessa daqui, sendo que uma delas é daquela que já está cortada, e duas dessa daqui. Então, essas daqui são todas iguais. Aí você vai separar uma aqui para ser a parte da frente da gaveta, aqui para ser o fundo da gaveta, o meio dela, um para a parte de trás, e essas duas aqui para as laterais. Agora é só colar e montar tudo. Bom, então depois de montar as gavetinhas, elas vão ficar assim, ó, desse jeito. As duas têm a mesma medida, são iguais. Agora que elas estão prontas, a gente vai encaixar lá no gaveteiro que a gente já preparou. Só colocar que elas encaixam perfeitamente.
Agora a gente já pode também encaixar o palito aqui no cabideiro pra gente calcular o tamanho dele e cortar os excessos, ó. Coloco aqui pela ponta, vou puxando. Marco aqui com lápis. Agora é só cortar. Bom, então o palito já foi encaixado aqui. Se você quiser fixar melhor, você pode colocar uma pontinha de cola em cada buraquinho. Aí fica desse jeito, perfeito pra gente colocar depois os nossos cabides. Bom, agora só sobrou as duas portas de correr. E pra encaixar elas aqui no guarda-roupa, a gente vai fazer assim. O primeiro palito vai bem aqui na frente, colado aqui, ó, bem na beirada. Desse jeito. Então, o primeiro palito tá aqui colado, agora a gente vai colar o segundo palito. Então, eu já colei aqui o segundo palito e deixei um espaço aqui entre o primeiro e o segundo. É nesse espaço aqui que a porta vai correr. Então, o espaço você calcula de acordo com a grossura da sua porta. Agora, eu vou colocar o terceiro palito, também deixando um espaço para a porta de trás poder correr por ele. Então, eu já colei aqui os três palitos, deixando o espaço no meio, formando um trilho. Ah, e pode ficar tranquilo que o trilho não vai atrapalhar a sua gavetinha de abrir, tá bom? Ela vai entrar e sair tranquilamente. Bom, pessoal, agora os trilhos já estão todos aqui colados, ó, na parte de baixo, nas laterais, na parte de cima também. Estão todos prontos para receber as portas. Agora, vamos correndo lá, colocar os puxadores nas portas e encaixar elas aqui. Eu tô aqui com as minhas portas, eu vou colocar elas assim, lado a lado. Aí eu vou pegar dois pedaços de palito de churrasco, os meus aqui tem 8 centímetros, aí eu só vou, ó, colar eles aqui. Estou aqui com as minhas duas portas, agora eu vou encaixar uma delas aqui, com o puxador virado pra cá, lá no trilho de trás. E a outra, com o puxador virado pra cá, no trilho da frente. A montagem dele já foi concluída, agora só tá faltando decorar. Eu vou pintar o meu aqui e já volto para mostrar para vocês. Então, depois de pintado, meu guarda-roupa ficou assim desse jeito. Eu decidi fazer ele todo branco com cinza e preto. Aí a parte cinza ficou aqui nos puxadores que eu pintei com esmalte de unha. E esse desenho aqui eu fiz com caneta preta Bic tradicional. Eu copiei uma imagem que tinha lá no Google, pesquisei e fiz ela aqui, ó. Aí do lado de cá ficou a parte para as roupas mais longas, vestidos. Tem uma parte aqui de baixo também, pode ser colocado uma caixa ou sapatos da Barbie, o que você quiser. E do lado de cá ficou a parte para roupas mais curtas, como calças e camisetas. E tem também as duas gavetinhas aqui que abrem e que você pode colocar alguns pequenos objetos ou roupas menores, o que você quiser, da Barbie aqui desse lado. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijão pra vocês e até a próxima. Tchauzinho!